E aí pessoal, beleza com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje estou trazendo mais Miscreated. Eu saí lá da área do aeroporto, né? Saí lá de Airfield. Fui dar uma colada aqui nessa cidade que é mais ou menos próxima de lá. Resolvi fazer aqui um pequeno loot. Eu já encontrei algumas coisas, como uma mochila maior. Quem lembra, eu tava com a arma improvisada. Eu larguei a arma improvisada. Acabei encontrando essa MK16. Como a minha arma improvisada era 9mm, ao mesmo calibre da pistola, então eu resolvi ficar somente com a pistola e ficar com a MK16 guardada. E esse loot aqui é o mesmo loot dos meus últimos vídeos. Para quem é novo no canal, quiser dar uma conferida, eu vou deixar um card aqui em cima, no canto superior direito. Quem quiser dar uma colada lá e ver os meus últimos vídeos. Eu estava ouvindo alguns tiros agora há pouco ali em direção à cidade. Eu vou dar uma ida rápida lá para ver se eu consigo encontrar quem tava tirando. Eu acho que era até tiro de pistola, não sei dizer ao certo, mas eu vou dar uma colada lá para ver se eu consigo encontrar esse meliante. E para quem é novo no canal e tá chegando agora e não conhece, dá uma conferida aí nas playlists. Temos Arma 3, temos DayZ. Se você gostar, já sabe, deixa aí sua inscrição, tá? Isso vai estar ajudando aí e me incentivando a trazer mais vídeos, ok? Cara, não tô conseguindo mais ouvir os tiros. Mas também não foram tantos tiros. Foram uns 4, 5 tiros e parou. Mas não custa nada a gente fazer um reconhecimento, né? Antes de eu entrar lá na cidade, eu vou ver se eu consigo ouvir mais tiros. Porque aí eu não sei se vai compensar eu entrar, né? Vamos ver se ele continua atirando. Ficar de olho que também pode vir alguém aqui por essa avenida. Sultan, o nome da cidade aqui. Vai, filhão, atira de novo aí. Esse aqui é todo o meu loot, ó. O MK16 só tem um tiro só. Tem a Renegade, a 1911 e uma pistola 9mm e algumas munições. E temos que ir com cautela, né? Pra mim não perder esse loot, já que eu não tenho base. Logo, logo eu vou ver aí como eu faço pra me fazer minha base. Opa! Acho que eu vi, hein? Ali, ó. É isso aí. Opa, passos aqui na minha direita, ó. Opa, falou. You got a lot of guys over here. There's another one down there, huh? Okay. Opa, tem mais passos aqui à minha esquerda. Ah, caramba. É 2, hein? Ai! Caralho. Tinha um correndo ali na rua. E agora? Tentar enxergar esse cara aí, hein? O cara que tava na rua correu mais ou menos pra essa direção de cá. Pode ser que ele me siga também, né? Cadê você? Opa, aqui, ó. Tá vindo aqui. Toma. Na cabeça. O cara tava armado. Agora faltou outro, hein? Eram no mínimo dois. Opa, tô ouvindo o passo. Dá uma circulada aqui em direção ao loot do cara lá que eu matei. Mais ou menos pra cá. Cadê? Onde foi mesmo? Aqui. Na cabeça também. Aí. Ah, rapaz, ele tava luteando o cara já, ó. Se já não tinha luteado, né? Vamos ver aqui. Esse foi o que eu matei primeiro. Ó, ele já tinha pego, já que tava com arma. E me parece que esse aqui bugou. Ó. Esse inventário não é desse último que eu matei, é do outro lá, ó. Ó, bugou, velho. Caramba. E esse aqui tava com arma. Ele pegou a arma. Conseguiu pegar a arma, mas... que pena que bugou o inventário do cara. Bom, felizmente o inventário do cara lá bugou. Mas gastamos aí pelo menos 2 balas somente, né? Então, ou seja, matamos 2 caras, mas economizamos munição. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, já sabe, deixa aquele like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aqui no canal para acompanhar todas as novidades. E é isso aí, valeu, um abraço e até o próximo vídeo.